Mas só Rodrigo isso. Rodrigo Faro? É, vai interpretar o Rodrigo Faro. Faro faz o Silvio Santos. Ah. Isso. Eu não acompanhei, mas eu sei deve que ele é o ator. Deve ser horroroso. Mateus! Parece você, Emílio. Parece o Emílio. É o Emílio. É o filme do Emílio, caramba. Olha lá. Mirou no Silvio, cara. Põe lá. É o filme do Emílio Faro. Emílio Faro. A tamanho da cabeça é o Emílio. Os caras fizeram. Deus me livre. Parabéns, Emílio. É igualzinho, velho. Deus me livre. É igualzinho, velho. Põe de novo, por favor. Olha o tamanho da caixa d'água, velho. Olha o gordo.